Todos vocês aceitando todas as sugestões. 3, 2, 1. Olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Pessoal, obrigado a todos vocês. Obrigado a todos vocês por estarem conosco. Não. Vem cá, senta aqui. Obrigado a todos vocês por estarem conosco aqui. É um prazer enorme. Sempre um prazer ter vocês, receber vocês. Obrigado, viu, a todos vocês pela presença. É sempre um prazer. Só que a gente precisa conhecer todos vocês, tá bom? Obrigado. Vamos conhecer todos vocês, tudo bem? Seu nome? Stephanie. Stephanie, obrigado, viu, pela presença. Obrigada, eu agradeço. Você não tinha sido hipnotizada? Não. Não? Não. Obrigado, viu? Nada. Você veio com quem? Meus pais. Cadê os pais da Stephanie? Tá lá no fundo. Obrigado, viu? Não. Vem cá, ó. Senta aqui, ó. Não pode sair daqui. Seu lugar é aqui. Você é bem simpática, viu, Stephanie? Obrigado, obrigado, viu? Obrigado. Senta aqui. Tá muito ruim? Nossa! SCC? Vê, SCC? Não, vem cá, Stephanie, vem cá. Só vê se era CC. É cocô? Vê esse cocô. Tá muito ruim? Tá. Você é bem simpática, viu? Obrigado. Você tem quantos anos mesmo? 18. Duvido, mas obrigado. Não quer cumprimentar. Tá bom. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É Garnier seu cabelo? Não é Garnier? Não. Que é? Não sei o que é isso, não. Não sabe o que é? Garnier é uma marca. É vela? É vela? Não. Garnier, não patrocina a gente que não acha que não é Garnier. Seu sapato é tão bonito, obrigado, viu? Você é bem simpática, a gente já conversa, tá bom? Obrigada. Tá meio louca, né? Maluca. Tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Laís. Cheiroso. Ah, obrigada, viu, Laís? Pegou. Qual é o seu perfume? Tá vendo, ó? Merda. Que é? É merda. É merda, não. Merda, não. Ela não tá sentindo direito. Que é? Ela não tá sentindo direito. Não, não senti bem. Você veio com quem? Meu namorado e meus amigos. Cadê o namorado? Tá lá. Você já se sentiu hipnotizado ou não? Já. Já? Legal. Tá gostando do show? Muito bom. Senta aqui. Obrigado pela presença. Senta direito aqui. Obrigado, tá bom? Obrigada eu. Tá bom. Conhecendo as pessoas aqui, só ligar aqui o mic. Tudo bem? Bom. Cara, você tirou a meia, né? Cara, qual que é o perfume que você tá usando, pai? É bom. É um perfume gostoso, né? É o mesmo que eu tava usando. É, legal. Você veio com quem mesmo? Caraca, qual o perfume que você tá usando, pai? É muito gostoso, né? Pariu, mano. Obrigado por ter vindo, cara. A gente fica feliz, assim... das pessoas elogiarem o perfume, porque não é fácil encontrar um perfume desse. Quando a gente encontra... Você vai falar qual que é? Não, aí é... Porque assim, caramba, sério agora, de verdade. Se passar muito e sair na rua, aí vão ficar te parando. Ah, que perfume é esse? Perguntando, entendeu? Puta que pariu, mano. É bom, né? Caralho. Obrigado por ter vindo, viu, cara? Daqui a pouco a gente conversa. Depois eu te passo, tá? Nossa, só soltar, mano, aqui minha mão pra eu continuar o show. E você encosta, ele fica o cheiro. Isso que é bom, cara. Valeu, viu? Uhum. Tudo bem? Sim, tudo. Seu nome? É Bruna. É Bruna? Com quem você veio, Bruna? Eu vim com minha amiga ali, ó. Veio com quem? Bonitinho. A minha amiga. Malia? Ah, mas sabe... Amiga, não, amiga. Amiga. Ah, oh, que subir. Linda. Não pude. Quantos anos você tem? Eu tenho 18. 18, 19, né? 19, né?
19, né? É, eu nasci em 2004. Podia. Ai, que bonitinha. Mas não podia, criancinha, aqui. Pode ser maior de 18. Ah, então tá bom. O seu nome? Cláudia. Cláudia? Você veio com quem, Cláudia? Meu marido. Ué? Cadê seu marido? Ali, Jardim da Infância? Que bonitinho. É, você é casada já? Acho que 12 anos. Muito. Manda um beijinho assim, ó. Oh, te amo. Beijinho, te amo. Daqui a pouco a gente conversa, tá? Vocês são amigas já, né? Amigas, né? Que legal. Então brinquem. Vai. Deu. Vamos lá. Deixa eu perguntar aqui, tudo bem? Qual que é o seu nome? Opa, desculpa. Qual que é o seu nome? Nicole. Nicole, nome da minha filha mais nova. Tudo bem, Nicole? Veio com quem, Nicole? Ah, com a amiguinha. Só vieram vocês duas? Uhum. Ah, legal. Nicole, quantos dedos você tem em cada mão? Em cada. Em cada, simples. Cinco. Pergunta ridícula, cinco, né? Eu faço às vezes, mas tudo bem. Muito bem, levanta suas mãos assim. Eu vou passar aqui e você conta bem alto para todo mundo ver que você tem 10 dedos, certo? 5 mais 5 são 10. Conta pra gente, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, o que, que é? Bet? Hã? Hã? Tá certo, né? Uhum. Tá certo. Certo. Bet, tá certo. Qual que é o seu nome? Jamile. Jamile, veio com quem, Jamile? Eu? Vim com meu, meu amigo. Cadê o amigo? Tá lá. Tá no fundão. É. Tá certo ela também, né? É. Tá. Tá, fez alguma coisa diferente? Não? Contou direitinho? Contou. Contou, né? Conta você pra ver se tá certo também. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bet, 8, 9, 10. É Bet, é Bet. Só aprendeu direito. Vocês são de São Paulo mesmo? Você é de São Paulo? Eu sou cearense, mas eu fui criada aqui. Ah, tá morando aqui. Você daqui também? Sim. Ah, legal. Aprendeu direitinho, né? Que nem a Branca de Neve, né? É Branca de Neve e os? Bet. Bet, Bet é nós. Hã? Bet a nós. Bet a nós, tá certinho. É, é. A semana tem? Bet Dias. Bet Dias. Eu gosto quando as pessoas acertam. Assim. Continua aí. É isso. Ah, não, tem o James Bond. Bond. O James Bond. É. Não, pra ela. Ah, é. O James Bond. Você conhece o James Bond? Conheço. É o? 00? Bet. Bet, tá certinho. Puta que pariu, tá certinho. Vai. Continuar aqui. Bem, né? Tudo bem? Qual é o seu nome? Aiyu. Ah. Quê? Oi? O seu nome? Aiyu. Aiyu. Ah. Seu sobrenome? Eu não entendi. Não, qual que é a graça? O pessoal tá rindo. Não sei porque o pessoal tá rindo. Não sei por quê. Eu acho, eu sei por que eles estão dando risada. Na realidade é porque você é famoso. Eu sou um influenciador, cara. Você é influenciador, né? É, eu sabia, por isso que o pessoal... O pessoal te conhece. Mais de 1 milhão de seguidores. Mais de 1 milhão, é. Qual que é o seu Instagram? É o seu arroba, qual que é? Arroba U. Arroba U. Tem quantos U? Quantos U? São 2 U's e 7 H's. Dois e 7 H's. É, ninguém tem. É. Não, vamos não. Marcar. Você não, marca tirar uma foto, né? Vamos tirar uma foto por com a gente. Foto, vai ali, puta, vai ali. Marca a gente, por favor. Você veio com quem aí? Você... Hã? Três amigos. Três amigos, tá. Tem alguém? Veio com um namorado, alguma coisa? Não. Não, chega tá aqui. Bom. Chega aí, vamos tirar aqui, uma ó. Foto. Não, vem aqui com a gente. Aqui atrás, isso. Vamos tirar essa foto aqui, você marca a gente. Não, venha, você vai perder a foto com a IAU, ó. Vai. Aí. Aí, aí. Aí, obrigado, aí, eu. Obrigado. Marca a gente lá, tá? Eu vou postar essa foto agora lá. Obrigado. Qual é o seu nome? Aí, ó. Puta que pariu, não é possível, não. Tem mentira isso, velho. Não é possível. Não, mas é que nem José. É. Tem vários. Mas o sobrenome é diferente. Sobrenome é que muda. Qual que é o seu sobrenome? O dele é o Vocês são irmãos? Não. Parente dele? Não. Olha lá, é que ele é oriental, né? Olha lá. Eu sou índio. Acho que... O que foi? Poxa. Você veio com quem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, mas eles são o quê, seu?
Oito amigos. Oito amigos. Ah, nem... agora acabou. Quatro, confundiu. São os oito amigos. É dobro, em dobro. Oito amigos. É oito amigos. Ah, cadê os amigos dele? Levanta a mão aí. Olha lá. Tem uma galera ali. Todo mundo. Não namora, ali. Casado, nada? Não, namoro. Ah, namora? Esqueci. Ah, então namora. Cadê? Eu sou noivo. Cadê ele? Você é noivo? É. Ah, como ela chama? Stephanie. Ah, e quando ela casar com você, vai chamar Stephanie do quê? Stephanie U. Vai lá, então, Vini. Três, dois, um, olhos abertos. Que oi. Tudo bom? Seu nome? Pablo. Pablo. Você veio com quem? Eu vim com a Pamela, minha namorada. Cadê a namorada? É normal ele dançar assim? Você, mano, você atrapalhou bem o show. É. Ó, o show é de hipnose, não é de dança cômica. Atrapalhou. Ah, mas a música tava muito boa. E não, mas não, mas atrapalha, não. Velho. Ah, desculpa. Não, tava nada de lindo. Tem que ter um incentivo. Mas não é a hora de dançar. É o show de hipnose. Senta aí, velho. Senta. Aí, senta. Atrapalhou bem o show. Atrapalhou. Senta, senta. Poxa. Não, que é? Não danço mais. É, lógico. É show de hipnose. Não pode, não, é não pode. Porque a gente solta a música pra vocês se divertirem, não pra pessoa dançar. Às vezes a pessoa quer dançar, mas atrapalha muito o show. Pode. Só que quando a pessoa quer dançar, ela atrapalha demais o show. Só que a pessoa não pode dançar. Atrapalha bem o show. Não, não tô acreditando que você tá aqui. Dois, um, olhos abertos? Não, aí não dá, André. Quê? Se eu tô de olhos abertos? É. Tô. Mas atrapalhou de novo o show, irmão. Ah, tá bom. Não, eu vou te colocar de castigo, velho. Não vai tem lá. Jeito, não. Atrapalhou muito não, o show. Não, atrapalha. Vai, vai lá. Vai lá, com vai lá com o pessoal, vai. Atrapalha palhaçada. Bem o show, viu? Senta. Vê onde ele tá sentado aí, que atrapalha, velho. O que houve? Oi? O que aconteceu? Ele me beliscou. Mas você veio com quem? Peraí. Com meu marido. Ah, beliscou. Assim, alguém me beliscou também. É, você me beliscou. Eu não belisquei coisa nenhuma. Foi sim. Não foi? Foi. Não foi? Alguém me beliscou também? Oxi. Eu não belisquei nada, não. Beliscou sim. Quem, mulher? Não, peraí. Senta ali, ó. Senta ali. Vai lá senta você. Senta ali você. Senta aqui na frente. É pra atrapalhar. Porque tá achando que... Seu senta nome? Você, Paula. Paula, você veio com quem? Com meu marido. Aí, ó, falta de respeito, viu? Porque ele beliscou ela. É, né? Melhor trocar. Seu nome, né? Irmão? Alexandre. Você veio com quem? Com a minha esposa e com a minha filha. Puta que pariu. Foi ele? Foi ele que beliscou? Uhum. Você veio com quem? Com meu marido. Aí, ó. É. A gente está numa crise aqui, então, aqui, ó. Pra não ter... É, mais longe. Senta mais longe, não, não tem problema. Ó, oh. Oh, André, aqui, ó. Hã? Tô me beliscando, velho. Tá me beliscando. Quem? Tá todo mundo? Ela. Já é a segunda vez, já. Segunda vez? Aqui... Não, aí... Senta que aqui. O que é? Pera aí, Sanino, tá meio... Posso descer? O que é? Onde você tá sentada? Cadê seu marido? Onde tá o marido? Ah, ela senta do lado dele, senta lá que ele não vai dele. Te beliscar, pelo Ele não menos, vai te beliscar, né? Pelo menos é, ele. Senta lá do lado dele. Tudo bem? Foi... Ah, eu senti um beliscão aqui, mas eu não acho que... Não, eu não te belisquei. Não, ela sentiu aqui também. Ah, é sua tia? É tia, eu não acho que ela me beliscou, mas alguém me beliscou. Eu não belisquei. O que aconteceu? Eu quem senti que... ela me beliscar. É, ela tem Beth e dedos, ela belisca o dedo. É, o dedo reserva dela, entendeu? Sim, tá dolorido. Que é? E tá dolorido ainda. Ah, tá dolorido. Troca de lugar, só você aqui com ele, com o Jorge aqui. Isso.
Só que Jorge, que... velho. Não. Ah, desculpa. Aqui, ó. Vai lá. É outra? Eu não tô entendendo nada aqui. Nem eu. Virou uma... Que confusão. Te beliscaram, né? Palhaçada. Aqui não vão. Aqui tá tranquilo aqui. Vai. Vamos lá, vai. Vamos continuar o show. Porra! Porra! Pô! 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 Eu não... Não, mas que... Senta aqui. Senta aqui. É quem? Não sei. Senta aqui. Você veio pera com aí, ele? Senta aqui, ó. Pera aí, tá... Toma... Aqui. Seu genro? Ah. O genro que beliscou? Vem cá. Vamos voltar lá, porque tá de brincadeira. Com aquele cara, não. A gente... Não, com aquele cara, não. Não. Aquele cara, não. Genro, né? Legal. Começou bem, viu? Com a sogra. Porra. Vai lá, André. Porra, mandou ver. Vai lá. Ó, vai lá, tá ali, no, ó. No... Ali, ó. Deixa ela sentar lá. Vai, deixa o Vini soltar a música. Senta aqui. Não tem problema. Ele não vai. Não, ela vai sentar. Senta ali, não vai. Senta aí. Pode sentar. Vai! Ah, não é possível, velho. Olhos abertos? Não é possível. Sim. Estou de olhos abertos. Eu sei, mas você estava lá de castigo, irmão. Ah, mas é que... É o quê? Tem que voltar para lá, então? Não, sei não, aqui, vai. Não tem que atrapalhar o show. Ah. Se você apertar aqui a buzininha, aqui, eu vou deixar você ficar, vai. Pronto, senta aqui, vai. Lá no fundo, vai. Olha lá no fundo. Pronto. Vamos pro pó, vai. Tá muita confusão. O que foi, de novo? Tá um pau aqui, não, ó. Não aqui fui tá. Eu. Muita confusão. Não, aqui tá geral. Aqui, o que é? Ela me beliscou. Não, eu tô segurando pra você dá ver mais. Que não fui. Puta eu. Que pariu. Troca senta com, aqui. Que... Troca com o Jorge. Senta aqui. Não, peraí, que tá com confusão. Senta, pode. Hã? Não é Jorge. Ah, não, é. Esqueci. Troca com ele, Espera isso, Fernando. Senta aqui, vai. Senta ali. Aí. Não vai mais beliscar. Agora estourou. Cuidado com a mão. Olha lá. Senta. Agora estourou. Depois eu falo. Depois vai, eu conto. Vai, Edu, encosta aqui atrás, encosta. Não, deixa pro senhor. Encosta. O pessoal tá esperando terminar. Depois eu falo. O pessoal tá esperando terminar o show. É que fica, né, na roupa, isso que é foda. Seu nome? Cláudia. Você tava onde, aqui atrás? Ou tava aqui, normal, aqui? Você não sentiu nada, né? Não, tava aqui. Você veio com quem? Meu marido. Cadê o marido da Cláudia? Ah. Você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. É, tá pouco. Hã? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Não, tá faltando um. Tá, não tá? Não. Depois a quinta é o quê? Hã? Não entendi. Depois a quinta é o quê, o seu? Ah, mudou. Tá certo, né? Tá. Segunda, terça, quarta, quinta... Sábado, domingo. Qual é o seu nome? Paloma. Você veio com quem? Com meu marido.
Cadê o marido? Tá aqui? Puta, aqui tá meio bugado. Ah. Você... É. Depois da quinta é o quê? Bruxo. Tá certo? Certo. Depois da quinta é o quê? Bruxo. Ah, você pega, você é influenciada. Assimila rápido. Assimilou rápido, né? É. Tá certo. São quantos dias? São sete, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Olha lá, deu seis, porque ela sabe, ó. Segunda. Segunda, terça, quarta, quinta, plus, sábado. Domingo. Tá vendo? Ah. Faltou o plus. Ah, tem o plus. É. Teu push. Vai, vai, Edu. Olha só que legal aqui, gente. Ó, olha aqui, ó. Todo mundo. É. Ó, pessoal, põe os pés pra frente, pés pra frente. Olha só que legal. Eu trouxe aqui um pó, muito legal, ó. Um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É gostoso, né? Muito bom, cara, na moral. Pode encostar, isso. É gostoso, né? Muito bom, velho. Legal, depois eu conto, tá? Nunca mais me cheire. Cara, você, a galera vibrou, né? Você é famoso aí. Que legal, cara. Não é mais. Espirrou, né? Deu uma economizada. Todo show, gastando pozinho hipnó. Ele gostou do meu cheiro lá, você viu? Eu vi. Tô... Pois eu compro esse perfume pra ele. Puxe. Puxe. Sempre quis fazer em série, assim, sabe? É legal, né? E você fica grudada. Isso. Ah, peraí, que eu esqueci. Tudo bem? Uhum. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo, ou você quer dormir. O que você quer? Joga na minha cara, vai. Joga, joga. Joga na minha cara. Quer? Vai logo, vai logo. Eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão, eu não consigo jogar na sua cara. Ó, sua mão tá cheia de pó hipnótico. Se você quiser dormir, é só você jogar o pó no rosto que você dorme. Se... Caralho, não deixou eu falar, velho. Eu ia explicar que ela jogar no rosto que ela dormia, mas... Mano do céu. Foi. Cara, joga pelo menos apoiou aqui o braço.